Da TV Vale do Ará, que estão no Facebook, nas nossas redes sociais. Muito obrigado pela sua audiência. Estamos aqui começando
mais um programa Variação, a live do programa Variação. E como nós anunciamos, estamos hoje com o Dr. Maurício Ramos, psicólogo, que vai falar sobre dependência química. Então já vamos logo aqui conversar com o doutor. Bom dia, doutor, como está? Bom dia, Célio. É um prazer estar aqui com vocês novamente. Bom dia a vocês que estão nos vendo aí. Também é uma satisfação retornar e compartilhar um pouco das informações relacionadas a esse tópico. Esse assunto que foi escolhido, inclusive era para ser semana passada, né? E nós colocamos para hoje. Dependência química é uma coisa que, infelizmente, está corriqueira no Brasil, no mundo. E existe uma situação, famílias que sofrem por causa disso. Mas o que é a dependência química, doutor? O que faz a se tornar um dependente químico, a pessoa? É assim, primeiro a gente entendendo a palavra dependência, é algo que, de certa forma, gruda na gente e onde eu não consigo ter uma vida sem eu estar ligado a algo. E esse algo, nesse caso específico, é a questão das drogas, né? Dependência química, dependência das drogas. A pessoa, tudo que ela faz, todos os seus pensamentos, os seus comportamentos, geralmente ele tem que estar envolvido aí com algum tipo de droga para que ele consiga se sentir bem, ter satisfação na vida. Então as pessoas são dependentes de várias formas, né? Cada um tem um grau de dependência, um certo tipo de dependência. No caso de hoje, o nosso assunto vai ser sobre a dependência química, que seja a dependência das drogas. Certo. Essa situação do dependente químico, ele desenvolve isso? De que maneira ele desenvolve essa dependência? O que é uma coisa só? É um elemento químico só que se torna dependente? Ou é sobre qualquer situação que ele se torna, esse contato que ele tem com um componente químico, digamos assim, essa é a dependência química? Qual é essa definição da droga que se utiliza para se tornar um dependente químico? Como é isso? De que maneira é isso, doutor? Então, essa questão da dependência química, quando a gente fala de algo químico, é algo que traz para o meu corpo sensações, né, na maioria das vezes agradáveis, que mexe com meus pensamentos, que mexe com as minhas sensações, as minhas percepções, com a química do meu cérebro, do meu corpo. E justamente isso, essa sensação, eu quero tê-la de novo, e de novo, e de novo. Então, assim, são vários fatores que podem fazer com que uma pessoa se torne dependente químico. Nós temos aí a questão hereditária, né, a questão genética, que geralmente se os meus pais, avós, eles já faziam uso disso antes do meu nascimento ou durante, isso pode influenciar de forma genética, onde eu tenho uma propensão maior a querer desenvolver esse vício. Nós também temos aí o fator ambiental, que eu diria que é um dos mais perigosos que existe, que é a questão de você viver naquele ambiente, né, onde você vê tios, primos, os pais sendo usuários, usando, então eu cresço com aquilo como se fosse algo normal e acabo levando para a minha vida esse tipo de funcionamento. Nós também temos as causas aí voltadas para a área da socialização, onde a gente já pega um grupo muito grande de adolescentes e jovens, né, que com o objetivo de eu conseguir me inserir nas amizades, eu ter status, eu ter coragem para poder chegar nas pessoas, né? E ser uma pessoa mais desinibida. Então a droga, ela acaba tendo esse fator que facilita, é um facilitador para a pessoa desenvolver. Sim. Nós também temos advindo dos traumas. A pessoa, ela acaba passando por uma série de problemas e ela encontra na droga uma forma de anestesiar essa dor emocional que ela passa, né? Isso. Uma forma também de ela trazer algum nível de alegria para ela, porque ela fica eufórica dependendo da droga que ela usa.
Então a droga, ela também tem esse papel de ajudá-la a lidar com seus sentimentos, com as emoções. E nós temos aqueles que desenvolvem simplesmente por uma questão de saúde. A pessoa passa a usar um tipo de medicação, se acostuma e não consegue se ver também livre da medicação, da droga. Enfim, os fatores são os mais variáveis possíveis que levam a pessoa a desenvolver o vício. Certo. Eu quero aqui agradecer a você que está aqui com a gente, acompanhando a nossa live aqui, falando hoje sobre dependência química. Eu, doutor, quero até pedir permissão para eu poder tirar a máscara, porque nós estamos numa distância bem razoável, dentro dos limites aceitáveis, né? Das condições que se impõe hoje a questão do Covid. Então, eu quero pedir essa permissão para tirar a máscara, porque hoje essa máscara aqui não tava agoniado aqui. Mas você sempre faça o uso da máscara, porque é importante. Se você estiver num local muito próximo às pessoas, então você tem que usar, porque você está protegendo a outra pessoa, não a só você, entendeu? Está protegendo a outra pessoa ao utilizar a máscara. Hein, doutor? Então, e eu quero também agradecer aqui os nossos patrocinadores. Você está acompanhando pela tela aí os nossos patrocinadores. Queremos agradecer mesmo essas pessoas que nos dá essa condição para que a gente possa fazer a live. E você está vendo um QR Codezinho aí. Esse QR Code você instala o aplicativo PicPay. Se você quiser fazer uma doação para a TV Vale do Ará, para que a gente possa melhorar cada vez mais. Você leva esse QR Code aí, ou vai depois lá na TV Valorada. Nós vamos deixar um link para que você possa entrar, mas primeiro você tem que instalar o aplicativo PicPay para que você possa fazer as doações para a TV Valorada, tá bom, gente? E queremos agradecer aqui a Lar Brasil, a Panificadora Aurora, o Supermercado Cita, a Cotaite, também o provedor de internet Interlig, que é o que nos dá a condição de a gente poder estar aqui levando às pessoas as informações, viu, doutor? E também a lanchonete panificadora Ora Pães. Então, esse assunto, dependência química, é muito amplo, né? Inclusive, eu estou vendo aqui, doutor, que tem 24 pessoas, e quem estiver assistindo, quiser fazer um comentário, fazer perguntas, você faça a pergunta. Se por acaso eu não ver a pergunta aqui, você repita a pergunta, porque tem hora, gente, que aqui eu só vou ver essas perguntas depois que termina a live. Eu não sei por que o Facebook no meu celular não está, entendeu, mostrando em imediato. Então, às vezes, ele passa e eu não vejo o que está em cima. Então, se eu não responder, demorar para responder e chegando no final da live, você faça a pergunta novamente, tá bom? Porque às vezes é porque eu não vi aqui, tá? Não é porque eu ignorei, não, tá bom, gente? Então, quem tiver aqui pode. Né? E outra coisa que eu peço a vocês é compartilhem, curta a nossa página, a nossa fanpage da TV Valorará, e compartilhe essa nossa live com seus amigos para que eles possam também ter essas informações importantes que nós estamos aqui toda terça-feira. Queremos agradecer o Dr. Maurício, que vem aqui prontamente para poder dar essas informações para que vocês possam ter uma melhor qualidade de vida, e a parte psicológica, você está com ela boa, a vida está boa também, né, doutor? De fato. Né? Então, essa questão da dependência química, como foi falado, eu fiz aquela pergunta, a pergunta ficou um pouco grande, né, sobre esse assunto, mas o que que é, que química em geral? Geralmente as pessoas têm só o álcool, né, ou só aquela droga, ou a injetável, ou a inalável. Essa dependência química tem diferença entre uma e outra em relação à pessoa, quando ela se utiliza desse tipo de droga, de situação que atrapalha a vida dele? Tudo aquilo que mexe com as nossas funções cognitivas, né, as funções do pensamento, das sensações, percepção, metabolismo, a questão sanguínea, todos esses componentes, desde que sejam drogas lícitas e ilícitas, ele fica no rol do dependente químico, né? É lógico que nós temos as drogas mais pesadas. E aí, por conta dessa situação, o agravamento na saúde, né, da pessoa acaba sendo muito maior. Mas, enfim, todas entram no rol de dependência química. Tudo aquilo que
mexe com a minha função natural do meu organismo, acaba sendo uma dependência química. E nós temos um problema nessa questão de dependência química, que é as drogas autorizadas, Sim, correto? Né? correto. Que tanto o cigarro é uma delas que já está começando, o mundo já está começando a se mobilizar a bloquear essa utilização, né? E temos a droga mais comum que é propagada por todos os momentos, que é a bebida alcoólica, né? Então, o que o indivíduo tem que fazer para que ele possa, qual o trabalho que ele tem que se fazer para ele poder evitar que ele utilize isso como droga e que se passe a ser um dependente da bebida, que é o que está no comum, está sendo propagado o tempo todo. Se assiste na televisão, na internet, né? Tem sempre a propaganda paga para isso e é autorizada pelo governo. Essa é uma pergunta extremamente difícil de ser respondida, porque o nome já traz, né? É uma droga lícita, né? Logo, se é lícita, você não tem assim um mecanismo em si para impedir. O que nós temos é um trabalho na área de conscientização e de prevenção de riscos. Porque assim, qual a melhor forma de eu evitar me viciar? Às vezes é nem experimentando, ou parando, porque assim, nós temos dois grupos de pessoas, né? Nós temos aqueles que olham para a bebida, para o álcool, como uma fonte de prazer, de entretenimento, né? A questão de beber de forma moderada, né? E temos um outro grupo que realmente ele acaba tendo sérios prejuízos profissionais, prejuízos na área dos relacionamentos, que o álcool ele afeta de forma direta. Então, assim, eu enquanto profissional da saúde, a minha orientação é que para você cortar risco zero seria não usar, nem moderadamente, nem de forma alguma. Mas eu subentendo que cada um tem ali o seu livre-arbítrio. Cada um tem que saber a medida do seu autocontrole, né? Mas assim, não deixa de falar, não, eu vou usar isso aqui e tá bom, eu mesmo me controlo, eu tenho domínio, é um risco. Pode chegar num determinado tempo que a pessoa ela perde esse controle. O organismo vai pedindo cada vez mais e uma pessoa que bebia moderadamente, ela pode evoluir, né? Fator grave e aí ela ter sérios prejuízos. Uma pergunta, doutor. Por exemplo, ela pode ser até boba a pergunta, mas nunca nenhuma pergunta é boba se você quer saber alguma coisa, né? A bebida em si, que é o mais comum, o álcool, que contém álcool, né? O simples fato de eu beber de vez em quando, ou socialmente, como o pessoal fala, eu já sou um dependente químico, digamos assim, ou só quando ela passa a me prejudicar através do consumo excessivo dela. Qual é esse grau de dependência química dentro desse contexto da bebida alcoólica? Não necessariamente a questão não prejudicar, sua pergunta foi interessante, porque assim, tem pessoas que bebem moderadamente, ela consegue exercer sua função profissional, né, cuidar da sua família, mas tudo aquilo que me faz criar um tipo de hábito ou um tipo de vício, né, de costume, eu diria que ela já tem algum certo grau de vício, né? Eu só bebo só final de semana. Mas não pode falhar. Todo final de semana eu sei que tem aquilo. Se eu não beber, para mim não foi legal o final de semana. Então eu já atrelei a minha felicidade, o meu bem-estar ao álcool. Mesmo de forma moderada. Eu não brigo com ninguém, não bato em ninguém. Mas assim, pra minha vida só tem alegria Se eu tivesse se eu estiver associado ali associação. ao álcool. Então assim, nós temos vários tipos de grau de dependência, né? Isso. E dada essa situação, a minha preocupação é que isso evolua. E em vários momentos a gente percebe que com o tempo pode haver uma evolução. Nós queremos agradecer aqui a participação das pessoas que estão acompanhando nossa live, a dona Lenira Jardim Birro, que é minha mãe, ela lá no quilômetro 184, aqui sempre acompanhando a gente. Lourdes Frauso de Jesus também acompanhando, a Sônia Oliveira
acabou de entrar aqui na nossa live, ainda não tem nenhuma pergunta. Gente, se você tiver alguma pergunta a fazer ao Dr. Maurício sobre dependência química, entre em contato aqui. Se você tiver numa watch party, numa dessa sala de vídeo, eu não vou poder ver, viu, gente? Só consigo ver os comentários, as perguntas através da fanpage da TV Vale do Ará. Você vai ter que entrar lá na TV Vale do Ará e abrir a live que está agora nesse momento, tá bom, gente? Se você tiver em outra sala de vídeo, vá para lá se você quiser fazer alguma pergunta, porque eu não consigo acompanhar essas outras salas de vídeo que as pessoas vão abrindo. Se você quiser abrir, não tem problema, porque ajuda a gente a compartilhar os assuntos que nós conversamos aqui. Então, eu quero agradecer muito. Curta, por favor, curta lá a nossa página. Se você ainda não curtiu, dá uma olhadinha lá. Se você ainda não curtiu a nossa página, a nossa fanpage TV Vale do Ará, dá aquela curtida, compartilha com seus amigos e ajude a gente a expandir cada vez mais essa nossa ideia, certo? E nós, doutor, quando eu falei que era pergunta boba, na verdade a pergunta boba não aconteceu. Eu fiz uma pergunta, né, antes dessa pergunta boba. Qual é a pergunta boba? O refrigerante, ele não faz bem para a saúde, entendeu? E ele é um composto químico, digamos assim. A pessoa pegar esse vício, só tomar aquele devido refrigerante, já sabemos qual é, né? Um devido refrigerante, uma marca de refrigerante. Eu quero tomar refrigerante. Aí almoço refrigerante. Eu tô com sede de refrigerante. Esse refrigerante, ele passa a ser também uma dependência química por fazer mal à saúde? É uma pergunta que, entendeu? Ele é um grau sim de dependência, mas ele não vai se enquadrar muito nessa parte química por conta assim, ele não envolve muita perda da questão sensorial, da percepção da pessoa, né? Então, várias drogas mesmo, elas mexem com essa questão do raciocínio, da compreensão, do equilíbrio da Entendi. pessoa, né? Da agressividade. O refrigerante, ele já não vai ter esse fator direto. Ele Mas a tem um... saúde física da Isso, pessoa, sim. entendi. Correlacionado à questão da saúde física, os prejuízos são gigantescos, né? Eu diria que é uma das piores drogas que existe, né? Pela quantidade absurda de açúcar que tem no refrigerante, né? O ácido, a questão do estômago, gastrite, osteoporose. Então, assim, é péssimo, né? Eu diria assim, se você ama muito seu filho, não dê refrigerante para ele, né? Não crie esse mau hábito. É um dos piores alimentos que existe no mundo. Não recomendo para ninguém. Então ela faz parte, mas não é da questão psicológica, né? Geralmente a Isso. dependência química ela cria a questão psicológica e a Exatamente. pessoa vai ali achando que aquilo ali é a solução naquele momento. Ela altera os pensamentos, os sentimentos, o raciocínio lógico. Sei. Então ele não se enquadra muito nesse perfil aí. Certo. Gente, se tiver alguma pergunta é só fazer aqui, viu? Queremos agradecer também a Francisca Souza Vitor. Ela disse que está ligada aqui na nossa live. A Sônia Oliveira disse que esse psicólogo é muito top, né? E é isso aí. A Lourdes Frauso disse que gostou. E nós estamos aqui. A Raquel Souza também está assistindo a gente. Obrigado pela audiência. E aquilo que eu pedi, gente, compartilhe, curta a nossa página para que a gente possa levar a mais pessoas, para que você possa contribuir, para que a gente tenha aqui aumentar a nossa audiência, né? Então, mas é isso, doutor. Então, essa questão da dependência química, ela é uma situação que pode ser dentro, digamos, da família. O que que a família pode fazer para que ajude essa pessoa quando ela começa a entrar numa situação como essa, de estar dependente a alguma coisa? É uma situação extremamente difícil para a família, né? Porque você vê a pessoa que você ama, perdendo totalmente a noção de responsabilidade para com a vida profissional, a vida acadêmica, para com você mesmo, né? Porque a função da droga acaba tirando, esse sentimento de respeito, de cuidado. Então, assim, o que seria importante nessa questão da família é não criticar, é não julgar e ao mesmo tempo não ficar cedendo, porque assim, a família muitas vezes ela sem saber o que fazer, ela acaba alimentando o vício, né? Ela dando dinheiro,
Ela acaba fazendo vista grossa para várias situações que acontecem dentro de casa ou as saídas da pessoa, Sei. né? Ela às vezes finge que não está vendo a situação e o problema não resolve você fingir que nada está acontecendo. Então a família ela deve buscar ajuda para essa pessoa, tentar convencê-la de que realmente ela está tendo sérios prejuízos com aquele tipo de vida, de atitudes, e buscar um tratamento. E quando a família, exceto as crianças, é toda dependente química, o que fazer? Realmente é uma situação muito mais complexa, né? Muito mais complicada. Nessa situação, quando a família toda ela é dependente, aí que a questão profissional ACS, né, ela deve fazer uma visita para essa família e tentar despertar para essa situação, trazer uma orientação, algum amigo mais próximo dessa família, né? Tem que tentar fazer a pessoa perceber que esse tipo de vida está trazendo sérios prejuízos para ela, né? Isso. E em alguns momentos, felizmente, as autoridades policiais, eles acabam intervindo, que a pessoa, às vezes, por conta fruto do vício, ela acaba roubando, ela acaba contraindo dívidas. E em alguns momentos, a pessoa, ela tendo prejuízo ali da sua liberdade ou financeira, às vezes ela desperta e ela busca um tratamento. Mas quando toda a família é comprometida, é muito mais difícil Complicado, você né? exercer o trabalho. É isso aí. Gente, nós estamos aqui na nossa live do programa Variação. Toda terça-feira, após o meio-dia, nós entramos no ar, conversando com o doutor Maurício Ramos ou outro especialista em alguma outra especialidade sobre a saúde, né? E o doutor, ele sempre está aqui com a gente falando sobre a saúde mental, sobre a psicologia, né? A parte psicológica que pode melhorar para as pessoas. Que estão do outro lado aí, às vezes uma palavra dele, já dá um conforto, já dá um alívio ao que a pessoa está sentindo naquele momento, né? Então, nós aqui escolhemos vários assuntos e você também, se quiser escolher algum assunto para a gente possa aqui abordar junto com o doutor, a gente pede aí o seu apoio para que possa dar essas sugestões, né, e fazer perguntas também. Deixa eu verificar aqui como é que está a rede social aqui, doutor, tá normal aqui. A Marlena Saraiva, outra, né, colega de trabalho aqui, está com a gente, né? Ela dando boa tarde para a gente. Então, boa tarde, Marlena. Eu agradeço a tua vinda aqui. Já fico aqui o convite para uma próxima ocasião, tá? Você já pode escolher um tema para que possa vir com a gente aqui conversar também, passar essas informações à nossa população. Vamos a um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco voltaremos com mais assuntos sobre dependência química com o Dr. Maurício Ramos. Quem gosta de qualidade ama Lar Brasil, porque sabe que aqui tem produtos de qualidade e preços imbatíveis. E já que a gente está falando em novidade, deixa eu te contar a última. Agora na Lar Brasil você compra o que quiser usando seu auxílio emergencial ou seu FGTS sem precisar ir ao banco. Basta utilizar o código QR nas maquininhas da loja e pronto, toda a loja na palma da sua mão. Fala sério, é ou não é uma baita novidade para gente que não resiste a essas tentações? Lar Brasil, pensando em você. Talvez você até pense que aumentar o condicionamento físico, fortalecer a musculatura corporal, melhorar o aprendizado e a disciplina, retardar o envelhecimento e melhorar a autoestima, seja um processo extremamente difícil. Saiba que todos esses benefícios e muitos outros podem ser adquiridos com a prática da dança. E no estúdio de dança Ivone Oliveira, você tem aulas de dança nos estilos balé fitness, balé clássico, step e aerohit, num ambiente exclusivamente feminino. Ligue 992-13-5062. Estúdio de Dança Ivone Oliveira, Rua Rui Barbosa Centro, fone WhatsApp 992-13-5062. Faz que nem eu, assina um plano Interligue. Aproveita, são planos de até 100 mega de velocidade. Porque não adianta nada essa surra de lives, filmes e séries se você não tem uma internet bombando, né? Interligue, você conectado. Compre a prazo com preço de à vista com o cartão do supermercado Cita e cadastre-se no cliente Fidelidade e ganhe pontos para trocar por mercadorias. E mais,
Nas compras à vista, com cartão ou pagamento de notas, você ganha um cupom. E ao completar R$800, você troca por uma cartela de bingo e concorre a R$80 mil em dinheiro no dia 9 de janeiro. Primeiro sorteio, R$15 mil. Segundo sorteio, R$25 mil. E terceiro prêmio, R$40 mil em dinheiro. Supermercado Cita, qualidade, credibilidade, preço justo. Nosso maior patrimônio é você, cliente. É isso aí, meus amigos. Estamos aqui na nossa live do programa Variação, aqui na fanpage da TV Vale do Araí. E você também vai assistir logo após a live, nos outros dias. Temos aí todos os dias, a partir de 2 horas, o nosso programa local na TV Vale do Araí, canal 11. Então, essa live também vai passar. Para quem assiste o canal 11, a TV local, essa live também vai passar lá no programa, no canal 11, a partir das 2 horas da tarde, em algum momento aí dessa semana já, certo? Então, quero agradecer a você que está aqui acompanhando. Eu agradeço sempre, porque é você que faz com que a gente possa estar aqui cada vez mais, a cada dia, mostrando as situações de Uruará e da região, através da fanpage do canal 11 e também do canal 11 local, a TV Vale do Uruará. Doutor, hoje o assunto é dependência química, né? E para quem está chegando agora, a dependência química, ela acontece com a pessoa, mas assim, o que que passa na cabeça da pessoa? Qual a crença que ele tem a partir do momento que ele se torna um dependente químico? Certo, então as crenças, né, a gente chama de adictos, esse grupo de pessoas que infelizmente acaba ficando refém dessa situação. Então, as crenças são as mais variadas, né? Isso não me afeta, né? Isso não impede eu de realizar as minhas coisas. Alguns pensam, eu sou muito mais produtivo quando estou sob o efeito das drogas, então eu produzo muito melhor, ela faz bem para mim. Outros falam assim, ela não prejudica, não faz nenhum mal para minha saúde, então eu posso continuar mantendo esse meu vício, né? Alguns também pensam, voltada para essa questão, eu fico muito mais forte, né? Eu fico muito mais ligado, então por conta disso ela me causa uma sensação de bem-estar, melhora a minha autoestima. Então assim, outros pensam, eu domino, eu controlo, tudo está sob o controle. Então, por conta dessas crenças, o adicto ele consegue se manter ainda muito mais tempo envolvido no vício, porque assim, ele camufla um pouco da verdade. Sim. Por mais que ele tenha alguns ganhos, porque algumas drogas realmente elas mexem com o nosso sistema nervoso, e a pessoa ela fica mais eufórica, ela fica mais corajosa, os sentidos dela ficam mais aguçados, isso é uma verdade, mas no geral ela tem mais prejuízos do que benefícios. Só que ela se prende só nos benefícios correlacionados à droga. Então é uma forma dela negar o problema com essas crenças que ela acaba montando na cabeça dela. Eu sei. Até essa questão da dependência química, da condição química imposta às pessoas, às vezes, existiu um fato na Segunda Guerra Mundial em que os alemães eles colocavam um produto químico na alimentação dos soldados. E esses soldados alemães, eles se tornavam, eles se achavam invencíveis. Tanto é que era difícil dominar eles quando eles estavam avançando as suas tropas, né? Porque eles tinham essa substância, né? Essa ideia psicológica. E nessa questão, quando a pessoa coloca algo na cabeça, o corpo, ele ajuda isso aí, ou não? A fragilidade é da mesma forma, é só a parte psicológica que faz com que a pessoa ache que ela tem isso aí. Ou o corpo, ou o cérebro ajuda o corpo a resistência. De fato, o cérebro, os pensamentos que nós acreditamos, né? É uma questão direta. Então, assim, influencia de fato, sim. Ocorre uma questão química e a pessoa, ela acaba, às vezes, ganhando um pouco mais de força, ela ganha mais persistência, porque é uma ligação direta, cérebro e corpo. Então, assim, tem uma influência direta, sim. Talvez
vamos colocar, você trouxe esse exemplo dos soldados, né? Talvez não era nenhuma substância tão forte, ou só falava que colocava e não colocava, mas eles tinham uma crença tão forte que aquilo os tornava muito mais hábeis na guerra, e eles acabavam sendo mesmo. Então, assim, tem uma ligação direta, assim, o pensamento positivo, aquilo que eu acredito, isso vai impulsionar as minhas ações. Só quando você joga para a pessoa no comum, no convencional, ali naquele momento, digamos que os seus líderes não estavam, digamos, nem aí para o que eles sentissem depois. Eles eram apenas ali peças em um xadrez, digamos assim. Agora, quando volta para a vida cotidiana, a recuperação depois desse excesso físico e psicológico é degradante. Aí a pessoa sofre com isso. Infelizmente, algumas pessoas, elas vão ficar com problemas, sequelas pelo resto da vida, né? Então, às vezes, dependendo da droga que foi usada e da quantidade de tempo, a pessoa ela vai ter sempre problemas relacionados à atenção, à memória, à qualidade do sono. Então, assim, infelizmente, tem coisas que não volta mais a ser o que era, né? Sim. Já muitas pessoas, dependendo de não ter ficado muito tempo, do tratamento que foi feito, ela consegue ter uma vida mais estável, mais confortável, né? Mas dificilmente retorna ao auge, porque a pessoa matou ali os neurônios dela, várias funções vitais dos seus órgãos foram prejudicadas. Então, assim, dependendo da quantidade de anos, ficou comprometido ali. Entendi. A dona Lenira, ela fez uma pergunta aqui, ela falou que no vício do cigarro, existe remédio químico? Para combater um vício, remédio, digamos assim, a química com química, se combate, como é que é isso? Sim, tem vários tratamentos que usam outros agentes químicos para ajudar a combater o vício, né? E tem muitos que acaba tendo uma boa função, a pessoa consegue se libertar e ficar bem. Contudo, tem pessoas que mesmo com os químicos, o vício psicológico é tão grande que a pessoa tem dificuldade. Porque a dependência ela não se dá só na esfera física, mas também na esfera emocional. A pessoa era acostumada, quando ela estava com alguma angústia, algum problema, então ela senta ali, ela fuma, ela se acalma, parece que a fumaça vai levando embora junto os problemas, né? Algo que às vezes a dependência, o remédio químico, ele não vai colocar essa ação na pessoa. Então existe esse fator psicológico que, no caso, a terapia, o tratamento psicológico ajudaria a pessoa a colocar outras coisas no lugar. Então, assim, a questão química, ela tem o seu espaço? Tem. Mas ela teria que combater o que eu vou fazer com isso, como que eu vou aliviar o meu estresse. Né? Antigamente eu tinha bebida para relaxar, eu tinha um cigarro. Agora, quais são as estratégias de enfrentamento que eu vou colocar na minha vida para lidar com esses problemas? Com a minha ansiedade, né? Com esses problemas familiares. E é onde que a intervenção terapêutica ajudaria a pessoa a ter recursos para lidar com isso. Certo, mas é um risco, né? Você combater química com química também, não é verdade? Às vezes pode, digamos, desenvolver um outro vício. Digamos, né? Assim, por exemplo, o cigarro. Em outros locais do mundo, usa um tal do cigarro eletrônico. Sim. E a pessoa acaba se tornando viciada nesse cigarro eletrônico que, pelo que se tem estudado, passa a ter ainda sendo pior ainda do que o próprio cigarro. Sim, nesse contexto é pior. Você substituir um vício por outro não é a melhor saída, né? A minha compreensão nessa questão de um tratamento químico seria um remédio por um curto espaço de tempo para a pessoa desintoxicar. E aí ela conseguir ficar livre, né? Mas trocar um vício pelo outro com certeza é um mau negócio. É um risco também. É um risco. Mas qual é a recomendação do Dr. Maurício Ramos em relação a essa situação? Se alguém tem uma situação como essa, está dependente de uma situação química ou dependente de uma outra situação, qual é a recomendação? A primeira recomendação é a gente fazer uma análise fria, não tanto emocional, né, e aceitar. Porque quando eu aceito que eu tenho um problema, que eu tenho uma dificuldade, eu posso ter condição de receber uma ajuda.
Mas a principal dificuldade na pessoa que é um dependente é que ela não quer aceitar, justamente porque ela não quer se libertar daquelas sensações prazerosas. Então ela acaba trazendo sofrimento para ela, para as pessoas à volta dela. Então, assim, eu tenho que perceber que eu estou tendo prejuízo financeiro, eu estou tendo prejuízo profissional nos meus relacionamentos, eu não estou tendo dignidade de vida, não estou tendo moral. E fala, não, eu preciso de ajuda. Sozinho eu não estou conseguindo controlar. Então a aceitação é o primeiro passo para a pessoa conseguir se libertar do vício, da dependência química. Certo. Nós estamos aqui conversando com o Dr. Maurício Ramos sobre hoje dependência química. E você, se ainda tiver alguma pergunta, faça agora nesse intervalo que nós vamos fazer agora, porque senão já estamos indo para o último bloco. Então, vamos a um rápido intervalo comercial. Eu agradeço a todos vocês que estão aqui assistindo a gente, quem compartilhou, quem curtiu. Se você não curtiu, ainda curta a nossa fanpage. E você está acompanhando no canto da tela também aí os nossos patrocinadores. Você pode acompanhar quem estão com a gente, principalmente a Interligue, que é a que nos proporciona essa condição de a gente poder chegar até você através da rede social, que hoje em dia está muito expandida e todos podem aí, quem tem celular e smartphone pode estar com ela aí sendo utilizada. E se você também usa Smart TV e tudo mais que é ligado à internet, nós queremos agradecer você por estar aqui acompanhando a nossa live do programa Variação. Daqui a pouco voltaremos, vamos a um rápido intervalo comercial. Faz que nem eu, assina um plano Interligue. Aproveita, são planos de até 100 mega de velocidade. Porque não adianta nada essa surra de lives, filmes e séries se você não tem uma internet bombando, né? Interligue, você conectado. Panificadora Aurora. Esperando por você. Aqui é a parte da panificação, com torradas, pão francês, bolos e muito mais. E temos também a parte climatizada, com self-service e também aquele lanche feitinho na hora, esperando você. No segundo ambiente, você tem várias opções de lanches. Venha tomar um delicioso café da manhã na Panificadora Aurora. Quem gosta de qualidade ama Lar Brasil, porque sabe que aqui tem produtos de qualidade e preços imbatíveis. E já que a gente está falando em novidade, deixa eu te contar a última. Agora na Lar Brasil você compra o que quiser usando seu auxílio emergencial ou seu FGTS sem precisar ir ao banco. Basta utilizar o código QR nas maquininhas da loja e pronto, toda a loja na palma da sua mão. Fala sério, é ou não é uma baita novidade pra gente que não resiste a essas tentações? Lar Brasil, pensando em você. É isso aí, gente, estamos aqui. Você está aqui acompanhando a nossa live do programa Variação aqui na TV Vale do Uruará, na nossa fanpage TV Vale do Uruará. Se você ainda não curtiu, dá a curtida lá, ajude a gente a chegar aí a mais curtidas, para mais pessoas terem aí as nossas notificações quando a gente estiver com as nossas lives aqui, quando entrarmos ao vivo. E nós estamos conversando com o Dr. Maurício Ramos hoje sobre dependência química. Queremos agradecer aos nossos colaboradores, aos nossos patrocinadores, se você está acompanhando aí pela tela, no canto da tela da nossa live. Agradecer muito mesmo a todos vocês. E você que está aí assistindo e compartilhando. Queremos agradecer também, ó, as pessoas que estão aqui na live de hoje, aqui, ó, Sônia Oliveira, a Marlena Saraiva, o Valdir Profeta, também Dona Lenira Jardim Birro, a Leila Alcântara. Ela está aqui dizendo aqui, parabéns ao seu sobrinho, e Deus te abençoe sempre. Está aqui a tia aqui falando. O Marcos Silva, ele também está aqui comentando aqui na nossa live, ele está em Manaus, certo? Então, eu quero agradecer mesmo a todos vocês, e você compartilhe para que a gente possa aí levar a mais pessoas a nossa live do programa Variação, toda terça-feira aqui conversando com algum especialista, principalmente o Dr. Maurício Ramos, que é o nosso principal especialista aqui conversando com a gente sobre várias situações, e hoje sobre dependência química. Doutor, em relação
aos dados da dependência química. O que, que o senhor tem de informação em relação a isso, sobre como está disposto essa condição de dependentes químicos aí pelo Brasil ou pelo mundo? Quais são os dados que o senhor tem? Certo, existem algumas pesquisas, né, sobre a quantificação desses dados. E é claro, desde já falando, esses dados, eles não são dados reais no contexto de que, na minha visão, é uma margem muito maior, né? Mas por conta de ser um problema de ordem social, familiar, infelizmente muitos casos não chegam a ser diagnosticados, não chegam para o tratamento, né? Mas em linhas gerais foi feita uma pesquisa no ano de 2019. E chegou-se aí ao número de 350 milhões de pessoas dependentes químicos que, infelizmente, ficaram ali refém dessa situação. Quando eu falo refém, alguns, questão hereditária, escolha pessoal, mas refém porque com muita dificuldade de sair, né? Porque para muitos, a dependência química, a pessoa que usa uma droga, tem uma visão de que é uma escolha da pessoa, ela sai a hora que ela quiser. Usa até uma palavra que é ser vergonhice, né? Mas a gente reconhece hoje como um problema de saúde pública. Certo. Né? Como uma doença que, infelizmente, tem trazido muitos prejuízos de toda sorte para o Brasil e para o mundo. Então, essa pesquisa em 2019, ela chegou nesse dado, né, das pessoas que conseguiram se enquadrar dentro desse perfil, mas nós acreditamos que é muito mais, infelizmente, né, 350 milhões já é um número bem expressivo. E aí, relacionado ao nosso país, aqui no Brasil, também tem um dado bem interessante, que mais ou menos 28 milhões de pessoas no Brasil, na família, tem alguém dos parentes que tem algum tipo de dependência química. É um número muito expressivo, né? E isso me chamou bastante a atenção quando eu vi esse dado aí. Eu falei, caramba, é muito sério mesmo a situação. E isso tem que trazer para nós uma reflexão sobre o que eu tenho feito da minha vida, né? Ou de que forma que eu tenho protegido a minha família com relação as drogas. E a gente percebe, já falando de Uruará, né, como que cresceu esse problema na nossa cidade, uma cidade pequena, uma cidade de interior, mas a gente percebe várias famílias passando por esses problemas, por essa dificuldade, né? A polícia, ela, infelizmente, ela não tem dado conta nessa situação de traficantes mesmo, né, de conter questão de boca de fumo, se alastrou. E hoje a gente não consegue encontrar uma solução fácil para esse problema de saúde pública, né? Porque mistura várias situações. Nós temos desde aquele que realmente é o bandido, é a pessoa que acaba levando e buscando a droga, e muitas vezes essa pessoa nem usa, é uma fonte de negócio. E temos a pessoa que acaba, né, o usuário mesmo, sendo um dependente químico, tendo prejuízos para a sua saúde e não vendo forma de se libertar. Então é uma situação onde a gente tem que ter ajuda de todos os órgãos envolvidos, né, do SUS, da família, em alguns casos é da polícia. Falei em alguns casos porque realmente tem casos que requer polícia, tem casos que realmente é levar para uma internação, fazer um tratamento. Então a gente tem que ver o contexto da situação. É a ajuda das entidades sociais, das igrejas, enfim, tem que ser todo um corpo trabalhando em conjunto para tentar solucionar, ou pelo menos amenizar esses problemas aí. Doutor, a nível, em nível de Uruará, o que, que nós temos aqui nessa região em que está fazendo isso, que pode fazer isso? O que, que nós temos? O que, que o senhor tem conhecimento em relação a isso? Que está tendo, que tem essa preocupação com o dependente químico? Uma das nossas linhas de frente que costuma trabalhar com o público são os CAPS, né? O CAPS, ele é uma instituição ligada à questão da saúde de Uruará. Nós não temos o CAPS específico, que é o CAPS AD,
que vai trabalhar nessa área de dependência química, mas quando não tem na cidade, o CAPS comum, ele atende também os adictos. Então, a linha de frente, nós temos o CAPS. Juntamente com o CAPS, nós temos de apoio os hospitais, que está ali para estar ajudando. Nós temos também a assistência social, que faz um trabalho também de visita às famílias, né, de suporte, de orientação. Nós temos também na cidade, que nem eu falei, a igreja, ela faz um papel social muito importante, amparando essas famílias, levando conforto, levando direção, levando apoio espiritual. Isso com certeza também. E tem muitas instituições até de internação espirituais, né, que ajudam na recuperação do adicto, né? E eu diria que deveria estar tendo, no momento não está, por conta dessa pandemia, deveria ter programas da ordem de prevenção, visitas às escolas, né, palestras, orientações com profissionais da saúde. Eu penso que os próprios policiais também, eu sei que já foi feito em outro tempo esse trabalho aqui, eu diria que deveria ser retomado, passada essa pandemia, a abertura das escolas, ser feito um trabalho nessa direção. E temos também as clínicas, né, que fazem atendimentos, vários laboratórios, um deles é justamente onde a gente trabalha, né, tem psiquiatra, tem psicólogo, que ajuda também na recuperação e no tratamento do adicto e também da família. Certo. E essa condição que tem, às vezes, digamos que tem uma instituição, digamos aqui, essas pessoas que hoje estão na rua, que geralmente tem sempre ali aquelas pessoas que estão na rua, essas instituições tentam ajudar essas pessoas, mas elas não aceitam ficar lá, às vezes. Aí, o que fazer? Qual seria a atitude em relação a isso? Porque elas querem voltar para onde elas estavam. Elas não aceitam ser modificadas porque na cabeça delas é aquilo que é o bom para elas, né? O que deve se fazer, doutor? Realmente é um trabalho que requer muita paciência e perseverança, né? Porque até um tempo atrás a gente tinha a tal da internação compulsória, onde o indivíduo, ele... Não, você está ruim, então vai ter que ser internado. Só que houve algumas divergências com relação a isso, né? Porque muitas pessoas tinham recaída porque justamente ela não queria o tratamento. Então mudou-se um pouco esse tipo de pensamento. São Paulo novamente tem visto um olhar para trabalhar novamente a internação compulsória, mas assim, tem a questão da legislação de cada estado que tem essas variações e essas mudanças. Então assim, o que fazer numa situação dessa? É um trabalho de persistência. Então justamente nós vamos lá, orientamos, né? Até um tempo atrás, quando eu trabalhava ainda na prefeitura pelo CRES, a gente chegou a fazer um trabalho parecido, né? A gente ia ali em frente a alguns pontos comerciais da cidade, né? Conversava com as pessoas, né? Oferecia o tratamento para elas, ajuda, assistência social, psicólogo. Então, é um trabalho de parcerias. Então, o SUS, a assistência social, a polícia, a gente tem até um projeto bem bonito em Unoral, o projeto Fome de Amor, que eu sei que já dá suporte para muitas dessas pessoas, né? Conversa ali com eles, alguns ficam alguns dias, às vezes, na casa e acaba retornando. Então é um trabalho de persistência e até a pessoa criar uma consciência de que aquilo está realmente afetando a vida dela e aceitar ajuda e fazer o tratamento, às vezes tomar medicação durante um certo tempo, fazer o tratamento psicológico, né? Em alguns casos não vai resolver, porque a escolha pessoal da pessoa. Mas o nosso papel é tentar salvar tantos quanto possível, né? Aqueles que realmente querem ser salvos, fazer esse trabalho constantemente. Pois é, então o tratamento que deve ser feito é esse tipo. Qual é o tratamento real que se faz com o dependente químico? É, como o senhor falou agora há pouco, a internação compulsória ajuda, resolve, ou como fazer esse tratamento? De que maneira faz esse tratamento do dependente químico? Por quê? Porque existe essa dificuldade fazer com que ele queira fazer esse tratamento. Então, como fazer esse tratamento, doutor? De que maneira pode fazer realmente esse tratamento para poder ajudar, para poder fazer com que essa pessoa volte à normalidade?
São duas situações, né? Vamos falar primeiro da internação compulsória. Nesse sentido, aqui sobre a legislação do Pará, eu ainda não ouvi falar. Eu sei que em São Paulo voltou a avançar essa situação. Então, assim, a pessoa ela realmente está muito fragilizada. Ela está morrendo por conta do vício. Então, a família ela é autorizada, né, a pegar esse familiar à força. O SUS, os enfermeiros, às vezes até a polícia acaba ajudando. A pessoa fica numa clínica de recuperação durante um certo tempo. E nesse processo, às vezes a pessoa chega à conscientização que realmente foi importante para ela. Se alguém não tivesse pegado ela e levado, ela não teria ido por conta própria. E em alguns momentos isso dá certo. Né? A pessoa ela recobre a sua consciência e ela faz um trabalho para tentar se manter fora. Em outros momentos, não. Depois ela volta para a rua, retoma os vícios e o processo recomeça do zero. Então essa é uma alternativa. A outra, quando a pessoa ela aceita ajuda, olha, eu quero, mas eu não consigo. Ainda assim, a pessoa tem que ser, ela aceita a internação. Toda droga sai do corpo dela, né? Ela tem várias crises relacionadas a gente chamar aquela fissura, aquele desejo de usar a droga, né? Então ela tem algum tipo de crise nervosa ali, mas ela vai se controlando, vai passando o tempo. E aí, geralmente, quando a pessoa quer, tem mais sucesso o tratamento. Ela aceita, ela vai. E aí, às vezes, é feito um trabalho medicamentoso com ela, o trabalho também é da terapia, do tratamento psicológico. O psicólogo vai fazer estratégias de enfrentamento e de evitamento do consumo de droga, né? A questão de nos ambientes, evitar as amizades. Ela vai trabalhar a questão dos sentimentos. O que eu posso fazer quando eu me sentir dessa forma? Então, geralmente, quando eu me sentia mal, eu recorria à droga. O que eu vou fazer, então? Vai ser treinando algumas habilidades emocionais, comportamentais, de pensamento para ele evitar recorrer à droga para lidar com aquele sentimento ruim. Então é feito todo um processo e a pessoa vai tendo condição de lidar cada vez mais com o vício. Certo. Nós queremos aqui mais uma vez agradecer aqui os nossos telespectadores, os nossos internautas aqui acompanhando essa nossa live aqui da fanpage da TV Vale do Luará, a live do programa Variação. E nós queremos agradecer que a Sônia Oliveira, a Marlena Saraves esteve aqui com a gente aqui acompanhando, o Valdir Profeta, também a dona Lenira Jardim Birro participou fazendo sua pergunta, Leila Alcântara, o Marco Silva, a Dani Rodrigues também esteve aqui, boa tarde Dani Rodrigues, também a Raquel Fortunato Saraiva está assistindo a gente, a Jaxiele Souza também assistindo. Então queremos agradecer você que está assistindo a gente e compartilhe o nosso link, nos ajude aí a aumentar cada vez mais. E se você ainda não curtiu, curta a nossa página para que as pessoas possam receber e você possa receber a notificação quando nós estivermos aqui com as nossas lives, quando a gente entrar ao vivo. E você está vendo esse quadradinho no canto da tela com um QR Code. Logo depois você pode olhar lá, vai ter um link. Se você quiser fazer uma doação, fazer uma contribuição para a TV Vale do Luará, você poderá fazer através do PicPay. Você instala o aplicativo PicPay e faça uma contribuição do valor que você quiser para que possa contribuir, para que nós possamos cada vez mais levar informações a nossos telespectadores, aos nossos internautas. Espaço viciado.
todo perigo nos chega do alto. Eles são deuses, são homens que detêm o poder. Usam máscaras pra poderem sobreviver. O que era justo perdeu todo o seu valor. A hipocrisia do alto comando reinou. Aqui no chão se aprende que a melhor arma é não ter armas e não deixar de lutar. É tirania, poder, é privação de viver. É preciso união pra uma nova nação. É tirania, poder, é privação de viver. É preciso união pra uma nova nação surgir. Escolha de vida, é forma de viver. Assumir nossos atos, doa quem doer. É escolha de vida, é forma de viver. Assumir nossos atos, doa quem doer. Aqui no chão se aprende que a melhor arma é não ter armas e não deixar de lutar. Não deixe! É tirania, é poder, é privação de viver. É preciso união pra uma nova nação. É tirania, é poder, é privação de viver. É preciso união pra uma nova nação surgir. Vida é forma de viver. Assumir nossos atos, doa quem doer. É escolha de vida, é forma de viver. Assumir nossos atos, doa quem doer. Você curtiu esse clipe aí da Banda Norte? Essa Banda Norte é uma banda dos nossos amigos lá de Altamira, e a Banda Norte já está há muitos anos mesmo na estrada. Tanto é que se você entrar no YouTube, digita lá Banda Norte, eles tiveram uma live sábado passado, uma live muito boa. Curta essa live aí, vai lá no YouTube, digite Banda Norte e assista também os clipes da Banda Norte que está lá no YouTube da Banda Norte. Bom demais.
Nós aqui estamos chegando ao final do nosso programa. Infelizmente tivemos um problema de áudio, aí nós não tivemos essa despedida do Dr. Maurício Ramos, né? E o que eu falei também não ficou sendo ouvido, só para quem pôde ler lábios, né? Então, doutor, estamos finalizando aqui o nosso programa, as suas considerações finais. Ok, Célio, agradeço mais uma vez a oportunidade. E aos ouvintes eu vou direcionar agora mais para os familiares. Eu entendo que você, enquanto familiar, sofre muito vendo ali a pessoa que você ama escrava desse vício. E com certeza isso envolve muita dor para você, fora a questão desse ambiente familiar que acaba ficando bem desfavorável. Então busque ajuda também, se a pessoa não quiser ir, vá por você, aprenda formas de lidar com esse problema, como que você pode fazer para poder ajudar a pessoa e você mesmo se ajudar. O tratamento psicológico, um dos objetivos é justamente apoiar não só a pessoa que está viciada, né, o dependente químico, mas também os familiares. E você, talvez buscando esse tipo de ajuda, você consiga lidar melhor com essa situação, com a orientação certa, e ao mesmo tempo seguir a sua vida em frente, apoiando a pessoa que você ama, ou pelo menos no mínimo, se apoiando e tendo uma perspectiva de futuro muito melhor. Agradeço a todos que participaram, que estiveram aí nos elogiando. Que Deus os abençoe. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. É isso aí, gente. Queremos agradecer muito a vocês. Está aqui, ó. Se eu te falar aqui, agora que chegou a notificação que está sem som. Hoje foi o Facebook demorou para dar esse recado para a gente aqui, né? Agora que está aqui, ó. Ficou mudo e tal. Mas, gente, ficou realmente... Nós já resolvemos o problema. E tanto é que voltamos aqui logo após o clipe, que seria o clipe final. Nós voltamos aqui com o Dr. Maurício Ramos para que... ele pudesse se despedir, né? Hoje, né? Na live de hoje. E também, né? Eu posso aqui também dar minhas considerações finais agradecendo a todos vocês, gente. Eu quero agradecer essa audiência de vocês, por vocês estarem aí participando com a gente. Essa live depois ela vai para o Canal 11, ela vai passar na TV Vale do Arará também, através da TV local, que é a TV Vale do Arará, o Canal 11. E nós queremos agradecer mesmo essa participação de vocês, por vocês estarem sempre com a gente aqui participando. E tem um QR Codezinho na tela, você pode participar com a gente, pode fazer a sua contribuição, uma doação, se você quiser, em qualquer valor, não tem uma especificação de valor, qualquer valor você pode, nós estaremos colocando ali o link na descrição desse vídeo, desta live. Você só tem que instalar o aplicativo PicPay, você tendo um cartão de crédito, você faz a sua doação através desse aplicativo PicPay. Você entra no link, já vai diretamente lá, você digita o valor e faz a sua doação. A gente agradece muito a sua contribuição, se você puder. Tá joia? E nós queremos agradecer as pessoas que estiveram na tela hoje aqui com a gente, acompanhando a gente aqui, que foi a Dona Lenira Jardim Birro, a Salete Moraes, que também esteve com a gente, a Inês Piacentini. E o Facebook não me deu mais o nome das pessoas. Então, gente, eu quero agradecer muito você que participou aqui com a gente dentro da nossa live do programa Variação. E nós queremos aqui deixar esse agradecimento também aos nossos colaboradores, aos nossos patrocinadores, que aí são a Lar Brasil, a panificadora Aurora, também o supermercado Cita, a Cotite, o provedor de internet Interligue, você conectado. Sempre digo que a Interligue é a condição que nós temos de chegar até você através das redes sociais, através da internet. Então, pela qualidade, pela boa qualidade da Interligue, nós estamos sempre aqui acompanhando, trazendo a você o melhor de entretenimento e informação, principalmente a informação. Tanto é que nós trazemos aqui o doutor Maurício Ramos, que sempre está aqui pronto a atender a gente nas terças-feiras, trazendo informações sobre muita coisa importante dentro da parte que ele desenvolve, que é a parte da psicologia. Ele está com a gente aqui, fazendo sempre dando essa força, trazendo também colegas de trabalho para poder trazer informação para você. Então, muito obrigado a todos e eu quero agradecer mesmo. Esqueci também aqui, faltou a lanchonete e panificadora Ora Pães também, que é um dos nossos colaboradores aqui, um dos nossos patrocinadores. Então, gente, eu quero agradecer a todos mesmo por estarmos aqui e quero dizer a você que quinta-feira nós temos
a live do programa da Maísa Cavalcante. Então, a live Maísa Cavalcante na quinta-feira. E durante essa semana, à noite, a partir das 7:30 da noite, nós temos também a semana de oração da Igreja Adventista. Isso você pode acompanhar pela página Adventistas Uruará, e também a página da TV Uruará estará também cobrindo essa semana de oração da Igreja Adventista. Então, gente, de todas as formas, estamos aqui trazendo o melhor para você. Muito obrigado pela audiência e até terça-feira, se assim Deus nos permitir. Valeu! Quem gosta de qualidade ama Lar Brasil, porque sabe que aqui tem produtos de qualidade e preços imbatíveis. E já que a gente está falando em novidade, deixa eu te contar a última. Agora na Lar Brasil você compra o que quiser usando seu auxílio emergencial ou seu FGTS sem precisar ir ao banco. Basta utilizar o código QR nas maquininhas da loja e pronto, toda a loja na palma da sua mão. Fala sério, é ou não é uma baita novidade pra gente que não resiste a essas tentações? Lar Brasil, pensando em você. Talvez você até pense que aumentar o condicionamento físico, fortalecer a musculatura corporal, melhorar o aprendizado e a disciplina, retardar o envelhecimento e melhorar a autoestima, seja um processo extremamente difícil. Saiba que todos esses benefícios e muitos outros podem ser adquiridos com a prática da dança. E no estúdio de dança Ivone Oliveira, você tem aulas de dança nos estilos balé fitness, balé clássico, step e aerohit, num ambiente exclusivamente feminino. Ligue 99213-5062. Estúdio de Dança Ivone Oliveira, Rua Rui Barbosa Centro, fone WhatsApp 99213-5062. Compre a prazo com o preço de à vista com o cartão do supermercado Cita e cadastre-se no cliente Fidelidade e ganhe pontos para trocar por mercadorias. E mais, nas compras à vista com cartão ou pagamento de notas você ganha um cupom. E ao completar R$800 você troca por uma cartela de bingo e concorre a R$80 mil em dinheiro no dia 9 de janeiro. Primeiro sorteio R$15 mil. Segundo sorteio R$25 mil. E terceiro prêmio R$40 mil em dinheiro. Supermercado Cita, qualidade, credibilidade, preço. O que os olhos não veem, o coração não sente. É o que dizem por aí. Mas tem coisas que parece que foram feitas exatamente com o propósito de provocar. Os lanches da Hora Pães, por exemplo, foram feitos para você apreciar sem moderação. No café da manhã, no lanche das 10, à tarde, a hora que você quiser. Lanchonete panificadora Hora Pães, aberta todos os dias, inclusive aos feriados, para você não ficar apenas desejando. Lanchonete panificadora Hora Pães, na Ângelo De Biasi, em frente ao Mercado Municipal. Faz que nem eu, assina um plano Interligue. Aproveita, são planos de até 100 mega de velocidade. Porque não adianta nada essa surra de lives, filmes e séries se você não tem uma internet bombando, né? Interligue, você conectado.